caminhando. Ei, Rai Duro! Pera aí, ó. Aquele leão, os caras tá vindo aí, ó. O bode neném correia. Desafiou, eles vão pegar. Toma rochada. E o Vigia Teté ali, vindo correto mesmo. O Vigia Jarinho aí, eu tô no tapado. Solta o boi, pai. Já mais um boi. Solta o boi, Zé. Tem um vídeo. Valeu, Tarlinho! Ei! Tem a gente da torcida do boi ali. Vamos com o boi, Zé. Vamos com o boi, sai pra cá. Tem um vídeo. Valeu, Tarlinho! Ei! Ei, a gente tá aí, ó. O boi,